Novamente, esses balangos estão balançando sozinhos. Esse parque mal assombrado. Tem uns balangos balançando sozinhos aqui. Que isso? E tem umas meninas ali. O que estão fazendo? Não estão vendo que esse balango está balançando sozinho aqui nesse parque? Esse parque é mal assombrado. Viu, hein? Olha só. Olha aquelas árvores ali mal assombradas. Que é isso? Esses balangos que não param de balançar sozinho. Olha só. Aquelas meninas que não vejam isso. Esse parque é totalmente mal assombrado. Meu Deus do céu. Olha só que assombração. Olha só a assombração aqui.